gostosura atravessou seu nojentinho. Meu olho! Ai, meu Deus! Aquele homem acabou de jogar spray de pimenta na criança. Deixa esse garoto em paz. Não! Ele deveria ser um esquilo. Ele deveria dizer boca. Você quer que eu diga boca? Você é doente. Não! Vocês não entendem. Ano passado, minhas mãos estavam na boca dele e ele gostou. Então me aproximei para oferecer um doce a ele, então ele caiu em cima de mim. E agora ele voltou querendo mais. Eles caíram. Não desconfiaram de nada.